Fala galera, aqui quem fala é o Xande. Olha, desculpa pelo sumiço, tá? É que hoje eu tô aqui para jogar Mario Maker World 3.0.0 e eu vou gravar umas 4 fases que eu fiz, tá? Menos essa aqui, tá? Não, mas vai ser essa. Pera, deixa eu deixar o negócio aqui, cuidado, porque sabe, eu fiz muito vídeo desse. Tipo, uns dias anteriores. Lá, quando eu fui deixar o negócio aí, quando eu fui ver como é que os minutos faltava. E se falar nada, faltar 0 minuto porque o deve tá bugado, tá? Mas eu recomendo o deve que é o único gravador de tela para celular. Bem, primeira fase já fui. Cuidado, chante. Bem, aí os gráficos estão no... Ah, não sei como explicar. Eu não tem aquela estrela, não. Esteira. Não tem aquela esteira, não, tá? Porque se bota o Fire Fires não bota. Mas também é legal o Fire Fires lançar essa edição logo agora. Porque não tinha lançado não. Porque não tinha lançado um mês atrás. Não, acho que um mês atrás. Acho que 4 da manhã, eu acho. Não, peraí, tô gravando vídeo. Tô gravando vídeo, peraí. Bem, pessoal, essa aqui vai ser... Essa é a penúltima fase, tá? A número 8 vai ser a última fase. Aí deixa eu mostrar os poros secretos, tá? Assim, ó. Tá, tô gravando vídeo, tá? Tô gravando vídeo, pera aí. Bem, pessoal, agora vamos... Essa vai ser a penúltima fase, peraí. Subo. Não. Sabe, olha, vou cortar caminho. Aí depois eu vou voltar da galera, prometo. Só vou cortar um caminhozinho, tá? Agora, corre, negado. Então, ó, esse é o spoiler que eu tô dando, tá? Desculpa, galera. Desculpa. Ó, seguindo... Ó, não te mostrando aqui, olha. Onde que tava, tá? Vou cortar o caminhozinho, tá? Tô bugado, sei lá. Pronto. Agora que aí tem um botão lá. Corre aqui. Assim, ó. Ah, eu tô bloqueado finalmente. Nossa, que espinho.
Tô gravando vídeo, peraí. Aqui é pra ter um Bowser. Só que não deu muito certo não, tá ligado? Corre, sobe, Mario! É gravando vídeo. É gravando vídeo. Bem, galera, vamos ver o que a gente vai fazer agora. Aí tá bem, opa, mais por aqui. Deixa eu ver se tá fase porque tá bugado. Pronto. Que é a fase número 4. Gente, eu acho que vou deixar todas das minhas fases aí na descrição, tá? Se vocês gostarem. Eu tô, só que eu tô gravando vídeo. Eu tô, só que eu tô gravando vídeo. Nossa, tô quase acabando, tá? Bem, galera, vamos pro level de tour. Como é que é o level de tour? Ó, como é que é o level de tour? Pera, deixa eu aceitar aqui. Ó, primeiro do Nisso Meu Bros. Quero. Bem, aqui ó, ele tem esse corpo aqui, olha. E não tá bugando não, como naquela versão Gold horrível do Mario 3.0.0. Versão bosta, versão. E melhor é um pau de certinho. Ah, e o papel baixo. O papel baixou certinho. Só tem um probleminha nesse estilo. Não tem como botar o Yoshi. Não tem como botar o Yoshi. Eu tô armazenando, mas que eu si. O Yoshi sumiu. Então não tá. Não tem. E no Mario Bros. Olha, o Oshimaru tá aqui. Só que não tá no cogumelo, tá, gente? E esse aí, como vocês viram, é colorido também. E já no Super Mario... Foi. Depois. Bem, é o P-Ball que tá desbloqueado finalmente. E numa 3, aquele aquele Rebros é esse daqui, olha. Peraí. E o Super Bros é a Pinguim Switch que é reconhecido, tá? Daí, gente, se você e os efeitos desbloqueados, deixa eu falar. Se vocês gostaram, deixa um like no canal, deixa na descrição. Tchau, galera. Até a próxima.